Oi, gente, eu sou a Mari. Eu sou a Tha. E será? Será, Mari? Será? Meus amores do canal, que a gente chegou no fim do jogo? Será que será? Eu acho que sim. Acho que esse vai ser o último vídeo. Esse é o meu chute, tá? E será que tu vai continuar pegando os personagens que mais dão susto? Eu não sei! Eu tô cansada disso! Porque os meus personagens estão umas alucinações loucas enquanto eu tô dançando, e os olha. Meus estão tipo de boassa, assim. Tipo, mano, não tô vendo nada. O que que você tá vendo? E eu dou uns pulos assim porque passa gente na minha tela, ou bate em porta em não sei onde. E eu dei um monte de gritinho aqui durante o vídeo passado. E você devia estar muito de boa aí, só olhando, tipo, o que que ela tá fazendo? É, eu não devo ter respirado o ouro da Manchúria. Pois é, né? Você não sabe jogar direito. Sabe o que, amiga, que eu tô pensando? Que essa já é a parte 6 da nossa jogatina e pode ser que quem esteja nos assistindo não tenha assistido o resto. Então eu queria dizer pra todo mundo que tá vendo a gente que não viu o começo do gameplay, que aqui embaixo na descrição tem um link, uma playlist pra vocês verem desde o começo essa zeratina que a gente fez com Dark Pictures Man of Medan e que eu chuto que vamos terminar agora. Eu não sei, eu não faço a menor ideia. A Mari que abriu um guia, assim, de capítulos. Porque eu juro que nós estávamos tentando dividir os capítulos certinho junto com os vídeos. Mas não dá. Não dá. A gente acaba passando um pedaço do capítulo que não é pra passar, que era pra encerrar ali. Ou então a gente termina antes de acabar o capítulo. A gente faz umas coisas dessas assim. Mas aí a Mari acabou vendo que faltava um pedacinho assim pra terminar o jogo. É o nosso jeitinho, né, amiga? É porque garanto que, assim, todo mundo fez gameplay separado por capítulos de Man of Medan. Mas aqui, ó, pra você saber, só aquele gostinho do que aconteceu ali antes de você chegar naquele ponto, você vai ter que ver o vídeo passado. Só a gente tá fazendo isso. Amiga, sabe negócio que de que novela é? Mexicana. É que agora que eu sou mãe, eu posso te falar. Você não é todo mundo. Você não é todo mundo. Né? Entendeu? Todo mundo tá fazendo dividido por capítulos, mas você não é todo mundo. Não, tá bom. É por isso. Hashtag nosso jeitinho. É. Galera, então, olha, pra acompanhar todos os vídeos aqui do canal, não esquece de se inscrever, ativar as notificações, porque quando a gente solta vídeo novo, você já recebe a notificação, espero. E também deixa aqui nos comentários o que você tá achando desse gameplay de Man of Medan, se a gente já vai terminar, e o que você achou do final e todas essas coisas. Mas não vai falar do final se esse não é o último pedaço do jogo. Mas vai ser. É? Então tá bom. Então vai ser. Digo bora? Digo bora. Eu sou o Alex. Eu não tinha entendido que a Julia tinha ficado ali, agora eu entendi. Ela caiu num lado que não dava pra ela pular, é isso? Ela tá presa? I'm gonna go check the next level and see if I can find any more gear. Alex, please don't leave. I'm not gonna be long, just wait by the radio. Entendi. A Julia não tava ali embaixo? Tanto mais, né? Porque afinal eu não podia ficar lá em cima, né? Eu não podia ser a Julia. Eu tinha que ser o Alex. Olha aí, ó! O que já tá acontecendo? Vamos lá. Ai, o idiota da marreta. Chega por trás. Enforca ele. O que eu errei? Cheio de quick time event, provavelmente. Que? Vem aqui o quê? I saw that. Ué, e ela veio. The big guy. He had the distributor cap. Gotta go after him. E quem que tá parado atrás da gente? Eu tenho que ir atrás dele? Meu Deus. Eu não vou nem lá pra trás. Tinha uma pessoa parada atrás da gente. Então, será que eu fui injusta e aquela hora fui eu que errei, não foi a Mari? Olha só, Mari, me perdoa, achando que você tinha errado e fui eu. Cara doidão. Não dá pra entrar aqui, né? Over here! Ai, essa fumaça toda. This must have been what we just heard. Whoa. What was that? Doesn't matter. We need ah, aquele cara que deu tiro na cabeça. Here. He had to have come this way. Foi mais espaçado o tiro do outro, mas tudo bem.
Você deve estar cheio de frieira já, já molharam esse pé naquela aquela água de esgoto ali antes, são de tênis. Nossa, o dedo vai estar podre. Eu quero ver. Think we can get across? Sure. Vai lá. Poder a gente pode, mas assim, eu não quero. Como assim? Eu apertei. Ih, vai ter que tomar plano. Aqui, ótimo. Agora eu tô vendo as coisas. E a Mari não viu nada. E aí? Que ótima ideia, né? Se separar. Nem queria vir pra cá mesmo. Corre, menina! Tô apertando pra correr! Era o Brad? De acordo com o que eu queria redigir com meus direitos sobre a provisão de direitos sobre dinheiro, uma pessoa estrangeira legal e imunidade diplomática com qualquer abstração em nome da lei prevista sobre a Constituição. Concordo que em troca de garantia acima, levarei conhecimento acumulado durante meu trabalho na estação de tratamento de água e que boa fé não me tirei nenhuma informação no que eu tenho questionado. Eu e Glacar nas acusações verdadeiras. Tá bom. Good for you. Pra cá. Ai, meu Deus, o que que é isso? Quê? Fuck! Look at that. Sometimes you just get lucky. Eu vou enfiar minha mão ali. Ok. Ai, ratinho. Tadinho, não precisava jogar desse jeito. Ai, meu Deus! Claro. Nossa, ela deve estar vendo um monstro. Ah!
Ah, não. Eu vou aqui no... Ai, eu me matei. Em vez de não matar acredito. A Julia, é isso? A gente ia conseguir sem matar ninguém. Ai, não. Eu não tinha opção, tipo, não fazer nada. Eu acho que eu tinha opção de não fazer nada, né? Não! Não, Alex! Não! Não! Poxa, que... Ah, eu queria não ter feito nada. Eu sabia que aquela pessoa era a Julia. Não, eu achei que a gente ia conseguir não matar ninguém. Ok, não matei a Julia. Tô feliz. Eu achei que eu teria só enfiado a faca assim no rato, não na minha barriga. Poxa. Uau, essa tela de longe toda pra mostrar isso. É, eu acho que eu podia não ter esfaqueado nada, né? Eu podia ter só esperado ali. All right. Let's try it. É realmente. E o Conrad? Poxa, eu podia ter ido embora junto com eles. Nem sabia que eu sabia pilotar barco. Simples assim? Ah, o Conrad vindo aí. Agora chega a guarda costeira. O navio tá lá mesmo. Ai, meu Deus, agora a gente já saiu. Agora que eles foram embora. A gente já saiu. Não! Agora que elas foram embora. Bora, Conrad. Meu Deus do céu. Cadê a guarda costeira? Só ele vai subir no navio? What the hell is this place? Deus. Tudo isso pra você voltar aí. Is it abandoned? Hello? Alex, Julia! E por que você tá indo sozinho? Ah, não acredito! Sozinho. I just want to know what happened to my brother. He was trying to help us to get help, but he doesn't know anything about boats or sailing. I just hope he's alive, that he's okay. God, we should have never split up. It's not a... We should never split up. Ok, deixa eu chamar a Dona Mariana aqui. Então, olha aqui. Ah, eu tô na tela do jogo ainda, só pra avisar. Eu também tô na tela do jogo ainda. Então deixa aí com os créditos enquanto a gente conversa. Primeiro, tá? Ah. Por que se matou? Por quê? Peraí. Game over. Ah, peraí, vai falar. You're done. For now, at least. Could always try again, see if you can't do better next time around. Better, queridinho, eu matei só um.
Impressive. Sou ótima. Almost everyone survived. É. Almost. Um morreu porque a Thaís matou. Decisions, isn't it? Decisions made in a hurry, in a panic, made with the heart instead of the head, or vice versa. Sometimes those decisions take a long time to have repercussions. But there are repercussions. There are always repercussions. Adorei esse curador. Ele é ótimo, né? Quero saber se vai ter próximo. Ah, vai. Till we meet again. Oh, Alex Chapman. Maybe in Little Hope. Maybe somewhere else. Ah. But be certain, we will meet again. It's inevitable. Inevitable. Teremos outro jogo. Uhum. Hey, are you okay? Ah, meu Deus, vai passar mal, vai vomitar. Agora? Que dá? É no Bloss, 15 anos depois? Talvez em Little Hope, talvez em outro lugar. Little Hope 2020, ó. Uhum. Será que eles vão lançar um por ano? Podia, né? Ah, podia. Podia. Cadê? Será que vai ter mais coisa? A única coisa que eu achei é que no finalzinho, essas telas de loading ficaram muito quebradas. Ficaram, mostrava, tipo, mas... 3 segundos da cena e volta pra tela de load de um minuto. Aí mais 3 segundos de outra cena... Mas tu viu que ficou aparecendo que a nossa conexão não tava tão boa, né? Não. Pra mim apareceu. Pra mim, não apareceu nada. Só que eu ainda falei que eu não sabia se era conexão física de internet ou conexão mental das escolhas que a gente fez no jogo, porque disse que ia trazer consequências ruins. Só que deu várias vezes. Claro, aí, tipo, você não toma as decisões certas e caiu a internet. Loading. Bom, pronto, tela cheia agora. É. Então, vamos... Ó, por que a gente matou? Conversar. Porque, pra mim, aquela hora, quando eu saí de dentro da sala, apareceu um bicho medonho. Tipo uma múmia com duas cabeças, só que o olho era verde, azul clarinho. Aí eu sabia que era a Júlia. Eu sabia que era você, que você encontrou comigo. E eu tava vendo um monstro horrendo. Tá. E aí, imediatamente, eu acabei de ver, eu tinha pego aquela parte da peça lá, porque o cara morreu e aí um monte de rato atacou ele e começou a comer as tripas dele. Ah! Aí eu peguei aquele negócio do meio dos ratos e eu saí. Quando eu saí, eu olhei pra frente e tinha esse monstro horrendo que era você. Tá. E aí, quando eu olhei pra baixo, da minha barriga tava saindo, tipo, um rato. Ai! Comendo a minha barriga de dentro pra fora. Ah. E aí apareceu a opção de eu matar você ou eu matar o rato. E eu achei que se eu enfiasse a faca no aqui, eu ia, tipo, sabe, enfiar na cabeça do rato, não sei. Você tinha que matar um dos dois, na verdade, aí você se matou ao invés de me matar. Então, e aí, eu falei, eu não vou matar a Mari. Só que aí eu não me toquei, que de repente eu pensei, eu vou matar a Mari, eu vou me matar, então vou tentar matar o rato. Não me passou pela cabeça que de repente eu podia não matar ninguém, eu podia não ter feito absolutamente nada e esperar pra ver o que acontecia. É verdade, também não passou pela minha cabeça. Porque no fim das contas, na verdade, tu morreu à toa. Porque a bobona ali morreu porque subiu muito rápido aquela hora, que foi uma escolha minha, que inclusive foi o que ele falou ali, que pode ser que a repercussão não aconteça em seguida, mas uma hora ela vem. E foi isso, porque lá atrás eu que escolhi subir rápido porque eu tava preocupada com meu irmão. Entendi. E ele ficou ali despressurizando. E aí ela teve agora embolia, acho que pulmonar. Ah, sim, assim. Sim.
Sacanagem. É. E ainda tinha aquela coisa, é melhor você esperar porque, pra tomar a cerveja. E eu lembro que você escolheu não me escutar. Eu tomei a cerveja. Tá nem aproveitando a vida. É curta mesmo? É, aí, olha só, né? Não tem celular? Exatamente isso que eu falei. Então, você tá no navio, no barco e o celular não funciona, né? Automaticamente. E outra, como é que o Conrad chega com a guarda costeira e ele entra sozinho naquele barco? Só ele entra, foi o que eu falei. A guarda costeira não vai entrar junto, não vai nem sentido. Pra que que trouxe a guarda costeira? Pra pegar carona? Vem de táxi, então. Motorboat táxi. Ai, meu Deus do céu. Com certeza ele vai morrer ali, né? Mas a gente nunca vai saber. Vai ficar aí pra sempre no nosso imaginário. É, sei lá. Então eu é gostei. Isso. Você gostou? Eu gostei. Eu achei gostei. Que o final podia ter sido mais elaborado. Final mesmo, assim, os últimos minutos ficou meio, tipo, caiu um pouco a emoção. É, tipo, parece que, ah, legal, a gente construiu tudo, agora acaba logo, vai. É, isso. Tem que acabar, tipo, gente, ó, vamos lá, corre aí, tem que acabar, dá um final pra isso daí. Pareceu isso. Ficou de dia, achamos o negócio, colocou no barco, foi embora, deu, acabou. É. Isso podia ter se continuado, mas eu gostei do jogo como um todo. Eu gostei justamente desse negócio que a gente tá fazendo, que era jogar sem uma tá falando com a outra, e essa coisa de, meu Deus, e aí? O que a Mari tá vendo? O que eu tô vendo? O que tá acontecendo? É que, assim, isso... precisou da jogatina inteira pra eu chegar no ponto de olhar pro bicho e falar, bom, essa é a Júlia, né? Mas, assim, isso que eu ia falar, se a gente tivesse feito numa paulada só o jogo inteiro, sem se conversar, talvez também tu não tivesse dessa sacada. Porque a gente sabe que a gente se matou lá no começo do jogo. Então, não, mas tem umas coisas... Então, tem umas coisas que o próprio jogo te diz que você tá tendo uma alucinação. Porque, por exemplo... Que, na verdade, tudo ali você... é uma alucinação, né? Não tem fantasma, nada. É. A hora que você mata... Que eu mato, por exemplo, o Danny, depois você fala, não, como é que você fez isso? E, tipo, fica muito na cara. Que, olha, não era um bicho, era o amigo era o dele lá que eu tava vendo um outro cara. Sim. É... Tudo então, ali, mesmo que a gente verdade. Não tivesse se falado, dava pra entender que era um negócio. Ainda mais depois que eu acho o negócio falando que a substância era alucinógena. A única coisa que não explica é ninguém ter achado esse navio antes. Desde a época que eles soltaram o gás lá. Sabe? Tipo, a guarda costeira. Ou eles sabem que tem um navio flutuando lá no meio do nada. E não fazem nada a respeito. Então, eu garanto pra você, Mari, que deve ter muita coisa assim no meio do oceano, sabia? Será? Deve ter muito navio abandonado, deve ter muita coisa desse tipo no meio do oceano. Mas não sei. É que tem até aquela história do Triângulo das Bermudas, né? Que tudo some lá. Que tudo some. Enfim. É, não sei. Mas eu gostei do jogo. Eu gostei também. Tô feliz que já vão lançar um ano que vem, que já deixaram um teaserzinho no final desse, achei legal. Se quiserem fazer um por ano, acho legal também. Que é um jogo curto, uma história interessante, um jeito de jogar legal também, porque eu lembro que quando a gente recebeu a demo, lá no começo, a gente teve essa conversa, eu e tu, sobre como é que vai funcionar esse multiplayer, tipo, que coisa estranha. E então, aí vai só que tá eu acho que é assim, tinha que estar especificado em algum lugar do jogo, tipo, multiplayer. Aí, sempre que faz um jogo de terror, aparece ali, a experiência é melhor se você estiver com fone de ouvido. Ah, tá. Tinha que ter alguma coisa assim. A experiência é melhor se vocês não conversarem entre si. É, a experiência é melhor se vocês não se falarem até o fim do jogo. Boa. Eu acho que ia ser muito mais legal se tivesse essa tela aí, porque de fato, o pessoal vai pegar, vamos jogar? Vamos. Dificilmente alguém não vai estar falando uma pessoa com a outra. Seja no Discord, seja pelo próprio Xbox, que a gente tá jogando aqui no Xbox, mas no Xbox dá pra fazer o grupo ficar se falando. Sim. Então... É verdade. Eu acho que vale. Eu não sei se a gente vai chegar a jogar, então, depois separadas, assim, mas, tipo, ou single player mode, uhum. Pra ver como é que fica essa história, porque eu fico me perguntando como é que fica a história se você joga sozinho, porque aí o jogo fica mais longo, você acaba vendo, tipo, eu vou ou jogar eu minha acho parte, que você eu vou jogar vê a menos. Sua. É, eu acho que daí você vê menos. Porque entendi. Quando a gente fez a demo na E3, como é que foi de diferente? Teve coisa diferente, né? A própria vez que... É, por exemplo, na E3, o Brad nem aparecia mais depois da história de terror lá, que ele contava. É, verdade. É, não sei. Talvez eu jogue pra saber como é que é. Verdade. Enfim, então, obrigada. Né? Obrigada, seus lindos, por terem nos acompanhado até aqui. A palavra do dia é o quê, Mari? Batista. Batista, porque eu tô com a tela do Xbox aberta aqui e tá o Batista do Gears. Então tá aparecendo. Bom. Aparecendo.
Então, se você chegou até o fim do vídeo, você vai comentar Batista aqui nos comentários. A gente vai saber que vocês assistiram o vídeo até o final. Espero que vocês tenham gostado dessa jogatina de Man of Medan. E, de novo, se você jogou, qual foi a sua experiência? Eu sei que teve... Foi um pouco controverso esse jogo. Tem gente que amou, tem gente que odiou. Se você é uma dessas pessoas que não gostou, por favor, escreva aqui nos comentários por que, que você não gostou. Vamos trocar uma ideia. É, vamos trocar a ideia aqui. Eu quero saber, de fato, o que, que você não gostou aqui. Porque, por exemplo, o David Jones falou pra mim que o problema que ele achou foi a parte de encontrar o rádio. E eu achei, tipo, ah, tá. Ok. Foi uma tentativa que não deu certo, vamos passar pra outra. É. E aí, não sei. Eu gostei bastante. Também gostei. Então, beijo pra vocês, seus lindos, beijo. Até o próximo vídeo. E obrigada, tchau, Bandai, por mandar o jogo, a gente não agradeceu, né? Cadu, obrigada. Seu lindo, obrigada, seu senhor Cadu, fabuloso. Maravilhoso. Tchau, tchau. Tchau.